Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff embarca daqui a pouco para São Paulo, onde vai para a cidade de Gavião Peixoto. Lá ela participa da inauguração do hangar da futura linha de montagem do KC-390, um avião militar de transporte e também de carga. Esse avião é um projeto conjunto entre a Embraer e a Força Aérea Brasileira para a produção de um avião de transporte militar de abastecimento. Em voo. Às 14h, a presidenta segue para Guarulhos. Ela vai inaugurar o terminal de passageiros 3 do Aeroporto Internacional lá de Guarulhos. O novo terminal de passageiros está em operação e tem capacidade para receber 12 milhões de pessoas por ano na primeira fase. Voltado para voos internacionais, o terminal 3 tem 192 metros quadrados. Às 15h40, a presidenta Dilma Rousseff retorna para Brasília, com chegada prevista aqui na capital federal por volta das 17h. Leandro Alarcon, direto do Planalto.